Agora. Quem será que está pondo essa pressão no gado? Ai, ai, ai. Vamos ver se alguém vai sair aqui para buscar aqueles quatro boi lá. Ei, look back. Lie down. Lie down, Thor. Lie down. Good boy. Aí, moçada. Uma buchinha de boi. Conduzida pela equipe Cão de Boi. Nessa tranquilidade aí.